em 400 metros, pegue a rodovia dos imigrantes. E aí, melhores, tudo já com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu tô aqui em Diadema, cara, tô longe pra caramba. Quero agradecer o Décio, foi quem forneceu esses itens dessa aquisição que eu fiz hoje aqui. E eu tô indo com um carro cheio de coisas também. Continue na rodovia dos imigrantes por 3 quilômetros. Em 3 quilômetros, use as faixas da direita e pegue a saída 23 em direção à SP21 Rodanel. Eita, que texto, hein, que essa bichinha fala. Bom, mas é isso aí, que eu tô perdido, não sei voltar pra casa não, cara. Hoje, cheio de radar aqui, um ambiente bem legal. Eu gosto de pegar a estrada, viu? Gosto de pegar a estrada, fazer as aquisições, é legal pra caramba. Bom, gente, então chega de enrolação. Você que tá chegando agora no canal, se quiser se inscreve aí. Você que é inscrito, se puder, deixa aquele like, gente. O canal, ele tá bem ruim de visualização, de like, de todas essas coisas. E ontem foi o meu aniversário, cara. Eu acho que eu tô fazendo 40 anos. É que depois dos 30, a gente para de contar, né? Então parei de contar já faz um tempinho. Quero agradecer aí a todos que me parabenizaram, todos que, né, que fazem parte da minha vida, meus amigos, meus familiares. Quero agradecer a Deus também por mais um ano de vida, tá? E é isso aí, gente, só na batalha, né? Bom, agora eu vou dar um corte aqui e vou direto pra casa, porque tem muita coisa, então não vou mostrar muito o caminho, essas coisas. A gente já vai direto pra casa e eu vou mostrar pra vocês. Tem bastante coisa legal, viu? E muita coisa aqui vai pra venda, tá? Eu vou conseguir pegar uma ou duas coisinhas só pra minha coleção. Como vocês bem sabem, eu tô pra casar e eu não tô conseguindo fazer aí algumas aquisições pra minha coleção, porque tem que, né, tem que casar, né, gente? Então vamos lá, vamos pra casa. Até daqui a pouco. Em 500 metros, use as faixas da direita e pegue a saída 23 em direção à SP21 Rodanel. Em 800 metros, pegue a saída 35 em direção a Itaquaquecetuba, Poá. Pronto, rapaziada, agora chegando em casa, vou mostrar pra vocês aí com detalhes o que veio. Parece que está bagunçado, mas não está, beleza? Ó, tem algumas coisas também de outras caçadas que eu fiz aqui, ó, tá? Tem uma fonte aqui original 70, tem um Kinect aqui por 100, esse aqui tá disponível, tá? Galera, ó, veio esse jogo aqui, ó, esse multijogos, 160 jogos em um. Esse aqui é um multijogos muito bom para o Neo Geo MVS, tá? Pro fliperama, que bacana. Tem esse. Esse aqui, se eu não me engano, é SNK vs Capcom. Isso mesmo, SNK vs Capcom. Não gosto desse jogo. Ele é bonzinho, tá? Mas eu não gosto, porque ele tem uma mecânica mais voltada para Street Fighter. E eu não curto muito Street Fighter, né? Meu negócio é Mortal ou The King of Fighters. Então tá aí. Ó, tem bastante coisa interessante, hein? Vamos aqui pros joguinhos de Switch, ó. Resident Evil. Temos aqui também Rayman. Super Mario Odyssey. Zelda. Ah, tem outras coisinhas legais aqui também, ó. Cara, tem bastante joguinho bom aqui, ó, de Play 2, ó. Street Fighter Anniversary Collection. Caramba, esse tem até o Memory Card. Rapaz, que top, hein? Resident Evil 4. Vamos ver. Completinho também, ó. Edição aí, Greatest Hits. Mais um Resident Evil Code Verônica. Eu acho que eu tenho 3 agora. Enter Matrix. Vamos ver como é que ele está. Caramba, tem 2 CDs ainda. Legal, eu lembro que o filme era uma febre, apesar de nunca ter assistido. Também nunca joguei o jogo. Onimusha, difícil encontrar um Onimusha. Jogaço também, muito bom. Se não me engano foi a Capcom, é, da Capcom. Eu lembro que a Capcom, ela surpreendeu com Resident Evil. Antigamente era só Street Fighter. Fez Resident Evil, depois arregaçou com Dino Crisis, depois Onimusha, e assim só foi lançando jogo bom, um atrás do outro. Vamos lá, Prince of Persia. A gente é acostumado com a Capcom só coisa de luta, né? Quando ela veio pra esse ramo aí, foi legal pra caramba. Prince of Persia, joguei também até a metade desse jogo, muito bom, tá? Na minha infância. Fórmula 1.
Fórmula 1. Olha, tem até um memory card, rapaz. Que top, hein? Esse aqui, gente, é um Onimusha também. Se eu não me engano, é o 2, tá? Só que ele é em japonês. Olha que legal. E o último jogo, Gran Turismo. Esse Gran Turismo aqui eu já peguei umas 3 vezes na minha vida. Voltou mais um aí pra minha mão. Mais um Gran Turismo. E agora, não, jogos de Super agora não. Vamos pra cá, ó. Jogos de 3DO, gente. Olha aí, ó. Samurai Shodown. Original, tá só o CD. Beleza? Eita, a cachorrinha tá arregaçando lá fora os gatos. Bom, mais um jogo aqui, ó. Vamos lá. Original também. Caramba, deixa eu dar um pause aqui no vídeo. Pronto, vamos lá. Mais um jogo aqui de 3DO. Esse aqui eu nunca vi na vida também. 3DO, gente, foi um videogame que eu não tive, não joguei, não tive contato nenhum. Só agora, depois de velho. Demolition Man, esse aqui tem no Super Nintendo, né? Então eu conheço por lá. E esse jogo aqui, cara, que não deve ser jogo, tá? Deve ser alguma coisinha aí. Sei lá, alguma coisa. Pronto. Continuando com os jogos aqui, ó. Um Star Wars, vamos ver aqui. Ah, americano, original americano. Do Xbox clássico. E outro jogo aqui, do Xbox clássico, Armed and Dangerous. Armados e perigosos, é isso mesmo? Galera que manja dos inglês, deixa aí no comentário. Tá aí. Também certinho. Ó, tem mais coisa aqui, ó, de Neo Geo MVS. Ó, The King of Fighters 98. Tá aí. Mais um jogo original de PlayStation 2, Metal Gear Solid 2. Esse aqui também já passou pelas minhas mãos algumas vezes. E, cara, olha só que sensacional, hein? The King of Fighters 96, original de Neo Geo AES. Caramba, meu, olha que top, top. Esse item aqui é um dos que vão para a minha coleção, tá joia? Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Aqui é o manual. E aqui tá o jogo. Olha, mano. Que lindeza, hein? Top. Vamos lá pro próximo jogo. Samurai Spirits. Original. Neo Geo, olha. Que top. Cara, muito legal ver essas coisas, né? Itens de Neo Geo e de Nintendo. Eu fico fascinado. Olha. Que coisa linda, hein? Isso tá sem manual, ó. Deixar aqui do lado. E o outro jogo de Neo Geo AES. Esse aqui, se não me engano, é o... E o outro jogo aí de Neo Geo, Fatal Fury. Ó. Que top, hein, gente? Tá aí, ó. E os gatos medonhos fazendo barulho aí no fundo do vídeo. Aqui tá o manual dele. Olha aí, que legal. Manualzinho. Aqueles jogos já terminaram. Agora a gente vai para os jogos aqui de Super Nintendo e Nintendo 64. Vou tirar das caixinhas porque fica mais rápido de mostrar para vocês. Essas caixas são réplicas, mas são as réplicas muito bonitas, viu? Top, viu? Gostei dessas réplicas. Deixa eu tirar aqui o cartucho. Com a mão só para gravar e mostrar cartucho é complicado. Tá aí Super Mario All Stars, original. Próximo jogo aqui, ó, um jogaço. Deixa eu tirar aqui. Yoshi Island. Muito top esse jogo. É relabel aqui, ó, na frente. Caixinha réplica. As caixinhas réplica muito bem feitas, viu? Não sei quem faz, tá, gente? Bom, aqui, ó, o Street Fighter Alpha 2, jogaço aí de Super Nintendo. Esse manual aqui é paralelo, tá? É refeito, muito bom. A caixa também, ó, mas tá... Muito top. Essas caixas aqui, qualidade ótimas. E tá aqui, ó. Esse jogo aqui, ele é muito pesado pro Super Nintendo. Tanto é que quando a gente vai jogar, ele dá até umas travadinhas. Ao iniciar a luta, ao terminar a luta também. E isso aqui foi um milagre aí de ter saído no Super Nintendo. Bom, jogaço, muito cobiçado esse jogo aqui. E o próximo jogo aqui também, ó. Outro jogão, hein. Só tem jogo bom aqui, cara. Só jogo bom. Rei Leão. A label também da frente é paralela, né. Relabel. Cartucho original, tá. A label que é refeita aqui, ó.
Lebe traseiro original. E a caixinha réplica aí também. Próximo jogo, Final Fight. Bom, deixa eu tirar aqui. Esse jogo aqui eu tenho que abrir ele para ver se o cartuchinho é original aqui dentro. Tá? Não sei, não sei, tenho que ver. Eu acho que deve ser paralelo esse cartucho aqui. Tá joia? Deixa ele aqui de lado. Próximo jogo, Donkey Kong. Franquia Donkey Kong sumiu nessa pandemia, né? Caixa réplica. Manual também réplica, olha como que era o manual. Tá bem feito esse manual aqui, viu? E cara, o jogo é um show à parte, né? Ó, tá novinho. Novinho, muito bem conservado. Aí. Próximo item. Donkey Kong 3, gente. Donkey Kong 3. Só que, né, a label frontal é refeita. Label frontal refeita. Cartucho original. Vem com a caixinha aí paralela, né? E também o manual paralelo. Próximo item aqui, Samurai Showdown. Samurai Showdown. Original. Eu acho que essa label aqui, deixa eu ver, eu acho que ela deve ser original, essa label da frente. Bom, Samurai Showdown. Próximo jogo aqui, ó, Super Street Fighter 2. Não, desculpa, só Street Fighter 2. Esse não é o Super, não. E tá aqui, ó, o bichinho. Bem conservado também. Ó, que traseira bonita, né? E pra fechar aqui os jogos de Super Nintendo, na caixa, Donkey Kong 2, original Playtronic. Vamos ver como que ela tá aqui. Ó, bem conservada. Caixa réplica, tá? Manual réplica também, ó. Ah, ó como que é o manual réplica aí fora do saquinho, ó. Legal, né? E aqui terminou os jogos de Super Nintendo. Agora os jogos de Nintendo 64 também. Aí, ó. Donkey Kong 64. Original. Tá? E a caixinha é réplica. Mesmo padrão das outras. Caixinha réplica. Também muito bem feita, viu? E aqui é um show à parte, hein? Resident Evil 2, que os programadores tiveram que fazer milagre, hein? Essa label traseira aqui, ela é refeita, tá? E a label frontal também é refeita. Cartuchinho original e a caixa é réplica. Bom, então aqui a gente finalizou os jogos de Nintendo 64. Vamos para as outras coisas. Esse aqui, gente, é um Sega CDX, eu chamo assim, né? Tem gente que chama Multimega. É um Sega CDX que veio de brinde, tá? No lote aí. Ele não está funcionando a parte de CD, que é extremamente normal, né? Esse videogame vir sem funcionar a parte de CD. Infelizmente. Mas tá aí, ó. Ele funciona aqui a parte de cartucho, né? Isso aqui, gente, pra resumir, é um Mega Drive com Sega CD. Só que portátil, né? Mais portátil. Ele também pode ser um Discman. É bem bonitinho. Já tem vídeo do canal. Né? Já tem vídeo aí no canal sobre esse item. Tá joia? Então veio aí ele. Sem nada, tá? Só o console. Aqui é um controle, vamos ver se ele é original. Paralelo. A gente sabe aí. Já dá pra matar pelo clique seco aqui, né? Ó, ó, clique muito seco. Já dá pra matar já, né? Então, controlezinho paralelo. O que mais tem aqui? Tem aqui alguns cabos. Ó. Veio aqui um Super Nintendo. Conservadinho, tá? É difícil estar encontrando videogame desse jeito aqui ultimamente, hein? Só na mão de colecionador mesmo, igual a gente viu agora. Aí, ó, Super Nintendo conservado. Tá em bom estado esse daqui. Como eu disse, né? Tá raro de encontrar Super Nintendo desse jeito. Vamos lá pro próximo item, Xbox clássico. Item que deu uma sumida, agora voltou, né? Depois ele vai sumir de novo. Tá com alguns arranhões aqui. Eu ainda não testei esses consoles, tá? Quem sabe aí a gente faz uma live de quinta testando, isso é, né? Se não vender, até lá. Então tá aí, Xbox clássico. O dono falou que tava destravado. Aqui é o controle dele. Aqui o cabo de força. Oh, cabo AV, quer dizer. Controle originalzinho, tá? Segundo modelo de controle, esse aqui. E tá aí.
Aproveitando que eu tô nos consoles soltos, sem caixa, vou mostrar essa geladeira. Ou, quer dizer, esse PlayStation 3 Fat, cinza. Olha que coisa bonita, hein? Parece uma geladeira inox. Olha que item bonito, hein? Bom, o rapaz ele falou pra mim que estava funcionando, mas precisava trocar a pasta térmica, porque fazia tempo que ele não jogava e tudo mais. Esse aqui eu não testei na casa dele. Então, ó, bonito, hein? Console lindaço. Mais uma mais um PS3 Fat aqui. Esse acompanha controle original, hein? Ó, tá até meio amareladinho. Esse é original mesmo. E olha só o cuidado, né? Por isso que é legal você pegar com pessoas que colecionam. Olha o que, que ele fazia. Ele guardava o videogame assim, né? Em pé. E olha o que, que ele fez, ó, pra proteger, não entrar poeira. Olha o cuidado aí, né? Que top. Por isso que vale a pena você pagar mais e pegar itens assim, ó. Nesse naipe, conservado, bonitinho. Coisa que não vai te dar dor de cabeça, né? Ó, tá top, hein? PS3. Eu vou testar esses itens depois. Não sei se funciona. E também vou pedir aí pra poder estar trocando a pasta térmica deles. Tá joia? Eu acho que eles são destravados, tá? Eu tenho uma vaga lembrança que o menino falou que era destravado. Pessoal, agora chegamos nos itens com caixa. Vamos iniciar com esse Xbox 360. Os primeiros modelos, tá? E aí? Fontezona, é raro de encontrar também. Pensa num negócio que queima. É fonte de Xbox. Desde o primeiro... Não, desculpa. Desde essa versão aqui, né? Que é fonte externa. Até o Xbox One Fat, cara. Nunca vi. Queima a fonte direto, né? Ó, headset. Controlezinho original. Beleza. Agora eu lembrei do Xbox Fat que eu peguei assim, do Mauro. Um salve aí, Mauro. Um grande abraço aí, meu amigo. Ele passou também um pra mim desse jeito, assim, ó. Mais ou menos desse naipe. Ó, e tá aqui o danado. Eu não sei se ele é destravado, tá? Provavelmente ele é destravado. Tem selinhos aqui de lojas de videogame. Provavelmente ele é destravado. Tem um HDzinho aqui de 120 GB, tá? E aqui tem uns panfletos. Panfleto, manual. Tem um monte de mimo aqui. Vamos lá. E a caixa dele se encontra nessa situação. Eu julgo uns 80% a caixa tá aí. Mais ou menos 80%. 80% a 90%. Tá muito boa a caixa dele. Bom, agora vamos pro próximo. Pessoal, olha esse próximo item aqui, ó. Olha que legal. Deixa eu deixar esse aqui de lado. A gente vai primeiro pro console, tá? Primeiro, esse aqui é um Neo Geo AES. Ele tá com uma caixa que é réplica, tá? Essa caixa aqui é uma caixa MDF que você encontra aí sendo vendido na internet. Só por curiosidade aí, ó. Pra quem nunca viu uma caixa aí réplica, né? MDF. Desse jeito, ó. Bem parecida com a original mesmo. E você faz o seguinte, ó. Pra abrir é assim, ó. Tem aqui uma... Ó. Tem uma liguinha aqui, um elástico. Você faz assim, ó. Tá? Aqui dentro aqui é protegido, tem um isoporzinho. Legal. Bom, e aqui, gente, ó, vamos usar o conteúdo. Fonte original. Temos aqui o cabo AV também. O controle original, tá? A maioria dos controles do Neo Geo AES você vai ver assim, ó. Com esse rachadinho aqui na bolotinha. Infelizmente, tá? Esse material aqui eu acho que não era um material muito bom para ser usado e durar tanto tempo. Ó, tá bem conservado o controle. Infelizmente até o meu controle de coleção é assim, ó, tá? Eu acho que eu só vi uma vez só um controle desse aqui sem estar com rachadinho. Há muito tempo mesmo. Bom, e aqui tá o danado, ó. Aqui tá o bichão. Bem conservado. Ó, chega a estar brilhando, tá lustroso, hein? Bem conservado. E o único detalhe que eu acabei encontrando nele depois, quando eu fui tirar fotos, foi aqui, ó. Tem um pequeno quebradinho aqui, mas de resto, tudo funcionando perfeito. Item muito cobiçado por colecionadores e entusiastas, tá? Neo Geo AES, com certeza um baita videogame. Como diria minha noiva, né? Um videogameaço. E vocês viram que eu tirei uma coisa, né? Olha,
Eu tirei esse item aqui, ó. Isso aqui vai pra minha coleção, gente. Eu não tinha. E todo mundo quem tem um Neo Geo AES deveria ter, cara, na coleção. O que, que é isso aqui, ó? Ele é um adaptador para funcionar jogos de Neo Geo MVS, aquele de fliperama, no Neo Geo AES. Ó que top, ó como é que fica aqui, ó o exemplo da caixa. Aqui tá o console, você vai conectar isso aqui e o cartucho do Neo Geo MVS, né, que é o de fliperama, você vai conectar em cima e vai funcionar aí os jogos de Neo Geo MVS no seu Neo Geo AES. Que top, gente, olha aqui, ó. Olha aqui. Eu ainda vou fazer um vídeo separado sobre esse item. Eu ia comprar esse item, mas com a alta do dólar eu desisti e graças a Deus consegui aqui, ó. Olha que top, hein? Aí você encaixa aqui, ó, no seu Neo Geo AES aqui, ó. No encaixe aqui. E aqui em cima você põe o cartucho. Que top, hein? Isso aqui vai direto pra coleção agora. Deixa eu colocar agora. Talvez você esteja se perguntando, ah, mas qual a necessidade de ter esse adaptador? Gente, se você pensa que os jogos do seu Nintendo Switch ou PlayStation 4 é caro, é que vocês ainda não viram do Neo Geo AES. É caríssimo. Então, a diferença de preço entre os cartuchos do Neo Geo MVS... Ó, tô com um aqui, ó. Esse aqui é da minha coleção, tá? Quem me deu foi o Starship Geek, do canal Starship Geek. Um abraço aí, meu amigo. Ele me deu esse cartucho aqui, ó. E, gente, esse cartucho, ele custa, em média, R$80, tá? O The King of Fighters 96 Neo Geo MVS. E o The King of Fighters 96 do Neo Geo AES, que vocês estão vendo aqui já rodando, ele custa pra lá de R$1.000. Então, ó, é extremamente necessário você ter um negocinho desse aqui, ó. Bom, vamos lá, ó. Se você quiser encaixar errado aqui, ó, caso você não saiba o lado, ó, se quiser encaixar errado já não dá certo, tá? Isso é muito bom. Aqui, ó, você pode encaixar dessa maneira. E nós vamos testar agora. Aqui tá o Neo Geo AES devidamente ligado. Deixa eu trocar o jogo e colocar aqui, ó. Eita! Aí essas coisas de adaptador é complicado, né? Aí você tem que ir... assoprar aqui o cartucho, assoprar o adaptador. Sabe como é que é, né? Essas coisas de adaptador. Mas é extremamente normal. Caramba. Vamos lá. Aê! Outra coisa também, né? Quem tá começando a colecionar agora e esquece que as coisas antigamente era desse jeito, né? Não funcionava de primeira. Então você tem que ir tentando, né? Pra poder funcionar. Ó, e funciona é como se fosse o jogo do AES, ó. Vai aqui, ó, pra tela de menu e tudo mais, ó. Tá vendo? Que legal. Deixa eu botar volume aqui, porque essa música de seleção é sensacional. Aí, ó. Top, hein, gente? Ah, e se você tiver curioso e quiser saber quanto que custa esse adaptador, só ele, em média, custa mais ou menos R$1.000. Pra você ver como é caro. Ó, Neo Geo CD. Olha só que legal, hein? A caixa também tá mais ou menos 80, 90%. Tá muito boa essa caixa. Tá muito legal, hein? Vamos abrir aqui e ver o conteúdo desse danado aqui. Também é um item que valorizou muito esse Neo Geo CD. Antigamente era mais barato, tá? Agora tá muito valorizado esse bichinho aqui. Veio uns isopores aqui, mas eu tenho quase certeza que eles não são originais. Esses isopores, tá? Bom, tem aqui manual. Ó, isso aqui, gente, são duas ordens de serviço que esses videogames eles passaram por... não é manutenção, cara, que fala.
Bom, teve manutenção, tá? E também teve revisão, né? Uma revisão, eles passaram por isso. Ó, tem um aqui, ó, que tá no valor de R$250, que foi um leitor. Eu não lembro se foi desse Neo Geo aqui que o menino falou pra mim. E tem um outro aqui também que tá... Tem um outro aqui, eu vou mostrar quando chegar lá. Tem uma outra revisão também em um outro console, tá? Que é bom vocês pegarem sempre revisado. Quando chegar neles eu vou falar qual que é. Bom, então tá aqui, ó, manual de instruções do danado. E vamos pegá-lo aqui, ó. Ele tá com a boca aberta. Tá? Pra abrir aqui, ó. Muito bem conservado esse console. Tá mais conservado que o meu de coleção. Ó. Não sei se eu fico com esse pra mim, passo o meu de coleção. Tá aqui, ó. Tech Game, Tech Toy, Dynacon, autorizada. Olha, que legal, hein? Primeira vez que eu vejo, né, esse adesivo. E o console nacional, tá? Ó, produzindo na Zona Franca de Manaus aqui, ó. Que beleza, hein? Bom, e aqui dentro tem algumas coisas, tá? Eu acho que esse isopor aqui, ele é original do console. Tá. Ah, e cadê as coisas, Edu? Cadê as coisas? Cadê? Gente, na hora lá eu testei na casa do rapaz, mas eu fiquei com preguiça de guardar. Então eu coloquei aqui separado, ó. Controlezinho original. E esse controle tá custando uma fortuna, cara. Tá quase 500 conto a galera tá pedindo esse controle aqui, ó. Você é doido, bicho. Aumentou demais, mano. Bom, e aqui a fonte. Também bem conservadinha. Tá? E aqui fechou o Neo Geo CD. Então o próximo console é esse aqui, ó. É outro item que você deve pegar apenas se ele tiver revisado, tá, gente? Esse item aqui é uma bomba. Ele costuma dar muito problema, dá muito defeito. Então, sempre quando vocês forem pegar um item desse, pergunta pra pessoa se ele já foi revisado e tudo mais, porque ele costuma dar muito problema. Esse daqui é o Panasonic 3DO FZ1. É o de gaveta, né? Mas popularmente chamado de gaveta. E esse aqui ele passou por revisão, tá, gente? Aqui também a ordem de serviço, ó. Tá aqui também a notinha fiscal do serviço que fizeram nele. Aí ele tem aqui, ó, manuais e panfletos. A caixa dele está nessa situação aqui, ó. O jogo também aí tá em 80%, 90%. Aí. E agora vamos abrir aqui o danado, né? Que já tá com isopor gemendo aqui. Vamos lá, vamos lá. Primeira camada, essa daqui, ó, onde temos controle e cabos. Ó, como que era o controle dele, tá? Lembrando que o 3DO, para você encaixar o segundo controle, era no controle, ó. Então se jogar de dois era assim, você encaixava o outro controle aqui no controle. Bem estranho, né, gente? Tá aqui os cabos. Vou deixar aqui de lado. Olha, ele tem isopor original, tá? Vamos lá. Dá até medo, cara, de pegar aqui, ó. E aqui dentro já não tem mais nada, só a última parte do isopor. Meu, tá muito conservado esse console. Muito conservado mesmo. Dá até dó, cara, de passar esse bichinho aqui, ó. Olha só o nível de conservação. É muito bom, é muito gostoso pegar item assim para apresentar para vocês, gente. Olha, é muito bom, né? Bom, vamos lá. Aqui, ó, como vocês podem ver, só tem uma entrada de controle, né? Porque o controle 2 se encaixa no controle 1. E aqui, ó, é o botão Power. E aqui é o botão Eject, tá? Para você abrir aqui a gaveta. Eu testei esse console aqui, ele tá funcionando perfeito, cara. Muito bonito de ver um item desse funcionando. Tá, vamos para o próximo item agora. Nintendo 64 sabores jabuticaba. Tá aí também, o jogo tá uns 80, 90% a caixa. E vamos ver aqui o conteúdo da caixa. Lembrando, tá, gente, uma dica que eu sempre dou. Quando vocês forem retirar esses consoles antigos da caixa e tem isopor assim, nunca tire aqui puxando, porque acontece isso. É sempre... É recorrente a gente pegar itens na caixa com isopor e tá o isopor quebrado, porque a pessoa arranca assim, ó. Não pode arrancar assim, tá? Você vem aqui, ó, inclina para baixo e deixa escorrer, ó. Essa é a maneira correta para vocês estarem conservando o item, tá bom? Beleza?
Olha aqui também, ó. Olha que judiação, cara. Dá até dó, né? Quando a gente pega um item e tá assim, ó. O isopor quebrado. Bom, vamos lá. Vamos para o conteúdo. Tá aqui, ó. O console está sem quebrados. Tá bem conservadinho. Parte de baixo aqui, ó. Ele é nacional, tá? E aqui tá com jumper pack. Uma tampinha que não é dele, tá? Esse aqui é do padrão. O Nintendo 64 padrão. Temos manuais e panfletos. E aqui está o controle. A fonte, não tô vendo a fonte aqui não. Não sei se eu esqueci na casa do rapaz. Ué, cadê a fonte? Bom, a fonte depois eu vejo. E aqui tá o cabo AV. Pessoal, outra coisa que eu esqueci de falar, que quando eu tava guardando aqui na caixa, eu percebi, tá? O controle de Nintendo 64, ele tem um analógico muito ruim, dá problema muito rápido. Então, geralmente as pessoas fazem isso daqui, ó, essa adaptação. Colocam o analógico do GameCube no Nintendo 64 e fica perfeito, cara. Fica muito bom, viu? Essa adaptação aqui fica muito boa mesmo. Para os mais exigentes, né? Os mais exigentes não gostam disso aqui, que preferem o item totalmente original. Mas para os que não são tão exigentes assim, ó, eu indico tá fazendo essa substituição. Você vai estar jogando aí com uma melhor qualidade, vai ficar bem mais durável esse analógico aqui. Visto que essa é uma pecinha principal do controle, né? Para quem tem um Nintendo 64. Meu, veio muita coisa boa. Olha só esse daqui, ó. Esse NES também, ele tá com uma caixa réplica, tá? Essa caixa aqui, ela é réplica, mas ela não é de madeira, é uma caixa de papelão mesmo. Réplica que o pessoal aí conseguiu reproduzir, imprimir, tudo certinho. Legal. Pena que depois, né, de um tempo, ela vai ficando descolorida, né? Infelizmente. Mas é uma qualidade muito boa, viu? É bem durinha, bem legal essa caixinha aqui, eu gostei. Bom, e vamos ao conteúdo da caixa. Vamos retirar aqui. Tirei. Pronto. Vamos lá. Esse controle aqui, ó, infelizmente não funciona. Tá? Esse controle. A fonte é paralela e está com mau contato. Cabo AV funcionando. Controlezinho original aqui também funcionando. Está em bom estado. Clássico, né? Não pode faltar para quem tem um NES. Tem que ter aí o Super Mario 3. Ó, Super Mario Bros. 3. Beleza? E aqui está o console, ó. Vamos lá. Tá um pouquinho sujo de isopor aqui, né, da caixa. Ó, ele tem esse detalhezinho aqui. O console funcionando normalmente. Ó, tem um outro quebradinho aqui também, tá? Isso aqui é tudo coisa normal, né, nesses videogames. E aqui dentro, gente, tem um jogo que eu testei com esse jogo lá. Double Dragon, outro clássico também, ó. Cartuchinho clássico aí, difícil de encontrar, hein? Double Dragon. E olha só, lembra que eu falei pra vocês de como tirar os videogames da caixa, que não pode se puxar assim pra não quebrar o isopor? Olha que solução inteligente, ó, que fizeram aqui, ó. Tem uma fitinha aqui embaixo, ó. Você puxa pela fita. Agora, depois que eu tirei da caixa, que eu vim notar isso aqui, ó. Você puxa com a fita assim, ó. Que legal, né? Bom, tô com esses dois itens também. Esqueci de apresentar isso enquanto eu tava falando de Neo Geo, tá? Esse aqui, ó, é um controle de Neo Geo adaptado, tá? Esse aqui ele é feito em casa, ó, e funciona certinho o Neo Geo. Tá lembrando que o Neo Geo CD e o Neo Geo ES tem a mesma entrada de controle, então o controle que funciona em um funciona em outro, tá? Então esse aqui funciona tanto no Neo Geo CD quanto no Neo Geo AES. E o próximo item, gente, Nintendo Switch com caixa. Tô até cansado. Uma hora dessa depois de mostrar tantos videogames. Funcionando perfeito. Ele não está destravado. Tem todos os acessórios aqui na caixa. A caixa também em muito bom estado. Olha aí, ó. Legal, hein?
Pronto, rapaziada, esses daí foram os itens. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi muita coisa. Eu fiz essa viagem aí, quero agradecer ao Décio que me passou esses itens. Foi uma viagem muito longa, hein? E foi bem cansativo aqui estar mostrando tudo isso pra vocês, né? Depois de... eu acho que passou um dia depois da primeira parte desse vídeo aí, tá? Então, gente, se vocês quiserem adquirir alguma coisa aqui, os links para contato vai estar na descrição, tá? Tá o meu WhatsApp aí. Inclusive, algumas coisas aqui tem o pessoal que já tá entrando em contato. Eu sempre posto lá nos status primeiro, tá? Ou lá no Instagram. Então, aconselho vocês a estar me adicionando no WhatsApp e no Instagram, porque é mais rápido, né? Do que os vídeos aqui. Tá joia? Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like aí, se inscreva no canal se não for inscrito ainda. E a gente se vê nos próximos vídeos. Valeu! E tem muita coisa aqui, muito trabalho pra mim fazer agora, hein? Vamos lá, vamos lá!